Me encontro aqui na FIENG, hoje é dia da indústria. Aqui se reúne empresários, políticos, aqueles que torcem e acreditam não só na indústria mineira, mas na indústria brasileira e no momento político brasileiro. O presidente Flávio, mas sobretudo o quê? É botar força, acreditar exatamente no empresariado mineiro. Esse é o viés aí, a vibe aí. Né? Hoje é o dia do reconhecimento daqueles que constroem o progresso em Minas Gerais e no Brasil. Então a gente escolhe os principais industriais do ano aqui em Minas, são 15 agraciados no mérito industrial e nós temos o Ricardo Botelho, presidente da Energisa, como industrial do ano de Minas Gerais e o Rubens Menin, agraciado pela comenda da CNI. E estamos ainda o Alisson homenageando o Alisson Polinelli como construtor do progresso, uma homenagem que a gente não concede há alguns anos para esse extraordinário mineiro que fez muito para o desenvolvimento econômico de Minas e do Brasil, principalmente do agronegócio. Portanto, é uma palavra de otimismo nesse momento tão difícil. Ok, muito obrigado. Obrigado. Ricardo Pérez, fazendo e acontecendo de Cataguases do Rio de Janeiro para todo o Brasil, vibrando muita energia, né? Energia lá em Cataguases é que não falta, sobretudo tendo você à frente da Energisa. Estou errado? Muito obrigado aí pelas suas palavras. Sim, somos uma empresa de energia com 114 anos de idade, fundada e sediada ainda em Cataguases. Quarto maior grupo empresarial de Minas Gerais. Né? Saiu dali daquela pequena cidade para o Brasil inteiro. Eu sou o presidente hoje, mas, na verdade, já vem uma longa linhagem de presidentes, pessoas que foram muito importantes para o crescimento da empresa. Né? Hoje nós estamos em 868 municípios do Brasil inteiro. Nós temos 7,7 milhões de clientes. Tá? Isso representa uma população de 20 milhões de pessoas. Tá? A gente atua em 11 estados da federação, com distribuindo energia elétrica. E a FIENG, como é que você vê esse reconhecimento? Muito orgulho, né? Muito orgulho. E sabendo que temos muitas pessoas importantes e tão capacitadas aqui no estado, né? Para figurar entre os homenageados. Né? Fico muito orgulhoso de que isso esteja acontecendo nesse momento. E eu dedico isso aos 16 mil colaboradores diretos que nós temos no Brasil inteiro, né? Por comungarem dessa paixão por fazer serviço público de distribuição de energia elétrica com qualidade, atendendo os clientes, servindo a população. Então, eu acho que a eles eu dedico isso, porque eles que ajudam a fazer essa empresa importante e eu sou um mero ocupante do cargo de presidente à frente da empresa nesse momento. Parabéns a toda a sua equipe. Muito obrigado. Obrigado. Rubens Menin, fazendo e acontecendo, e agora com reconhecimento, agora não, mais um reconhecimento da FIENG, que é a nossa federação, e com mérito industrial. Mas, sobretudo hoje, muitas emoções, né, dessa trajetória sua aí, né? Ô, Paulo, eu agradeço. As emoções, né? Eu acho que é sempre muito bacana, né, a gente receber um prêmio desse, de certa forma, um reconhecimento, né, então a gente fica muito satisfeito. Mas o mais importante é que o dia de hoje é um dia muito bom, proveitoso, acho que para a indústria é importante, né? A gente está passando um momento muito delicado, vamos levar uma mensagem de otimismo, a gente tem que ter um pouco de união nessa hora, né? O Brasil está precisando, nós estamos precisando, então vamos pensar um pouco para frente e pensar no futuro. Estamos aí há 40 anos fazendo isso, hoje um em cada 200 brasileiros mora num apartamento construído pela MRV, então isso é motivo de muito orgulho, né? Mérito industrial. Aqueles que estão começando, falando do passado, vou falar do futuro. Aqueles que estão começando, que conselho você daria? Olha, Paulo, eu acho que é o seguinte, esse país tem que dar certo e depende da gente. Nós temos as condições, eu acho que o Brasil é um país de futuro, um país continental, com 8 milhões de quilômetros quadrados, mais de 200 milhões de habitantes, um mercado interno robusto. Então, nós temos tudo para dar certo. Senador, hoje a gente está vendo aqui, na iniciativa da FIENG, homenagear aqueles que, apesar da crise, apesar das turbulências políticas e econômicas, estão aqui fazendo e acontecendo aqui. Salve a FIENG, né? Salve a FIENG. Não estou errado. Estou não, né? Certíssimo. Opa. Salve aqueles que geram renda, que geram emprego e que, apesar de toda essa crise no país, acreditam e investem.
Nossa presença aqui é para dar os parabéns a todos aqueles que são um marco na história brasileira do nosso crescimento e até da nossa civilização, né? Que é a indústria, antes de tudo, crescimento econômico, geração de renda e apoio à cultura e uma série de outras atividades que melhoram o país. É um prazer em vê-lo. Grande abraço. Alegria toda obrigado, minha. Um abraço obrigado. A todos. Presidente, independente de qualquer intempério, aí no clima geral, a gente está vendo a FIENG aí com o comando aí de acelerar na curva e homenagear aqueles que engrandecem não só o Estado, mas o Brasil. É isso aí, importante, por isso estamos aqui, porque sabemos que os empresários mineiros, mesmo com as dificuldades, mesmo com o momento difícil que o Brasil vive, superam essas dificuldades, demonstram garra, força e investem em Minas, dando oportunidades e gerando empregos. Como você, prazer. Prazer, Ribeiro. Grande abraço. Governador, hoje a gente está vendo empresários que fazem acontece, somam conteúdo, iniciativa privada e governo. É por aí que é o lema do seu governo. Exatamente. Apesar de tudo, apesar de nós termos um Estado que ainda mais atrapalha do que ajuda, estamos conseguindo atrair investimentos. No dia que nós tivermos um Estado que não atrapalhe mais, que é o que nós estamos fazendo, simplificando a vida de quem investe, de quem produz, de quem gera empregos, com toda certeza ninguém vai cercar Minas nem o Brasil. É para isso que nós estamos trabalhando. O empresário brasileiro, eu falo, se ele dá certo aqui, ele pode ir para qualquer lugar do mundo que ele vai conseguir também. O seu incentivo. Muito obrigado. Alisson Paulinelli fazendo e acontecendo, ele que tem o reconhecimento hoje como construtor do progresso. Você passou pelo poder legislativo, executivo, iniciativa privada, são muitas emoções, é uma pergunta que eu não me canso de falar. É, de fato, sempre estamos emocionados pelo reconhecimento. Foi uma vida de trabalho, de luta, mas que deu certo. Portanto, a gente fica muito honrado de ter o reconhecimento dos parceiros, dos amigos, e eu especialmente que vivi mais atividade rural, acredito nela. Acreditei que pela ciência, pela tecnologia, por inovações, nós iríamos vencer e fizemos a primeira agricultura tropical do mundo, é a mais competitiva. Portanto, eu fico muito honrado de estar aqui, especialmente porque reconheço que tive dos meus companheiros produtores esse reconhecimento. Atrás de um grande homem, uma mulher à altura ou maior? Na frente. Na frente. Segundo ele, na frente. Parabéns. Obrigado. Obrigado.